Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the reef. Fala aí, molecada, aqui é falando do ponto. Eu vou colocar o ponto real, cara. Esqueci de falar, né? E vamos lá, né? Eu sou camper, tá? Ai, caraca! Burrice! Caraca, ah, mancada isso, velho. Vamos dar ração. Matou o Costa também. Meu bicho, só mata o Costa. Ele recarregou. Ele tá subindo ali pela escada. E eu não sei interpretar. Não! Você é burro, cara. Que loucura! Ele tá entrando e ele já avistou o cara lá e morreu. Eu tomo na cara. E morreu também. E voltando aqui. Alright, let's move out. Vai lá. Essa dublagem é maluquete. Fire in the hole! Parece aqui. Tem demência? Vai se fuder, mano. Tomar no cu, cara. Parece que eu sou do mal. Parece que eu sou do mal. Eu não desfaço. Eu sou do mal. Errou! Bosta. Chupou minha flash. Tem demência? Vai se fuder, mano. Ai, que legal. Ai, tem um outro do lado. Que legal. Como você é burro. Vamos narrar. E vamos narrar o Byron LLL, eu acho. E vamos lá, ele tá de Aug G de novo. E ele avistou o cara entrando na área. E ele tá subindo de Fang Blend. E ele deu Fang Blend e deu real de carinho. E tamo no Dave Kai 26. E ele está camperando no ponto A agachado. E o time azul ganhou. E o jogo finaliza. Até o próximo vídeo. Falou, fui. Achou que o vídeo ia ter acabado, né? Ah, safadão. Achou que o vídeo tinha acabado, né? Ah, safadão. Então, de volta. Legal. E deu lag. Volta, FPS. Volta. Boa, valeu. Ah, mentira que eu... Ah, velho, ah, mano, ah, não, cara. Vamos humilhar. Recruta, não. Um risquinho aqui, patente. Não risque, não. Não sei que patente quer. Continuando aqui, subindo aqui no leque. Headshot foi esse. Eu dei um headshot no Vinícius GG. Ah, caiu o Vinícius GG. Foda-se. Vai. Ih, lá. Tomé. Derrubou meu amigo. Ah, eu vou vingar meu amigo. Vou vingar meu amigo na lerdeza. Eu tô estilo mesmo. Mentira que eu morri pro Python, velho. Ah, não, velho. Ah, não. Ah, depois dessa eu vou de novo. Vamos lá. O cara tá puxando muito FPS. Olha só. Um tiro a cada segundo, tá pior que a lesma com arma. Eu gosto. Ô, cocobola. Pega minha arma. Cadê o nego?
alguma coisa. Hã? Eu ataquei. Ah, que mancada, mano, pra atacar. Headshot. Tchau. Tchau. 2/3, vamos. Ah, mano. E até o próximo vídeo aí, galera. Desculpa pelo lag aqui. Tá tenso o bagulho. Falou.